Na Belém, coração: De coisas vãs meu coração tomado. E o Cristo vem, batendo as portas, tento achar o puro, o digno aposento em que se acolha o célico enviado. Ruas extensas, mas de lado a lado, lanternas da ilusão morrem ao vento cortante e frio do arrependimento e as casas estão cheias de pecado o Senhor é luz que atreva a treva visita onde alojar a presença bendita lugar ao bem namorada do mal sério egoísmo o pousada entra Jesus a cidade abençoada na Belém coração fez se o Natal